Ave Maria, gratia plena Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Maria Virgo, in Ceris, Regina Coronata. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha dos Anjos e dos Santos. Pater Noster, qui es in Ceris, sanctificetur nomen Tuum. Adveniat regnum Tuum, fiat voluntas Tua, sicut in Cielo et in Terra. Pane nostrum quotidiano da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe audinos, Christe exaudinos, Pater de Ceis Deus, Filii Redemptor Mundi Deus, Spiritus Sancte Deus,
Eterno. Santa Trinità Sonus Deus. Eterno. Santa Maria. Ora pro nobis. Santa Dei Genitris. Ora pro nobis. Santa Virgo Virgine. Ora pro nobis. Mater Christi. Ora pro nobis. Mater Ecclesiae. Ora pro nobis. Mater Divine Grazie. Ora pro nobis. Mater Purissima. Ora pro nobis. Mater Castissima. Ora pro nobis. Mater Ignorata. Ora pro nobis. Mater Intemerata. Ora pro nobis. Mater Amata. Ora pro nobis. Mater Admirabili. Ora pro nobis. Mater Boni Consigli. Ora pro nobis. Mater Creatoris. Ora pro nobis. Mater Salvatoris. Ora pro nobis. Virgo Prudentissima. Ora pro nobis. Virgo Venerante. Ora pro nobis. Virgo Predicante. Ora pro nobis. Virgo Potens. Ora pro nobis. Virgo Clemens. Ora pro nobis. Virgo Fidei. Ora pro nobis. Speculum Justitiae. Ora pro nobis. Sedes Sapientiae. Ora pro nobis. Causa Nostrae Laetitiae. Ora pro nobis. Pax Spirituale. Ora pro nobis. Pax Honorabile. Ora pro nobis. Pax Insigne Devotione. Ora pro nobis. Roda Mistica. Ora pro nobis. Turris Davidica. Ora pro nobis. Turris Aburnea. Ora pro nobis. Domus Aurea. Ora pro nobis. Pederis Arca. Ora pro nobis. Iama Cede. Ora pro nobis. Stella Matutina. Ora pro nobis. Salus Infirmorum. Ora pro nobis. Refugium Peccatorum. Ora pro nobis. Consolatrix Afflictorum. Ora pro nobis. Auxilium Christianorum. Ora pro nobis. Regina Angelorum. Ora pro nobis. Regina Patriarcale. Ora pro nobis. Regina Provetale. Ora pro nobis. Regina Apostolorum. Ora pro nobis. Regina Martirum. Ora pro nobis. Regina Conversorum. Ora pro nobis. Regina Virginum. Ora pro nobis. Regina Sanctorum Omnium. Ora pro nobis. Regina sine labe originari concepte. Ora pro nobis. Regina in cerum assunta. Ora pro nobis. Regina sacratissimi rosari. Ora pro nobis. Regina Pacis. Ora pro nobis. Agnus Dei, vitoris peccata mundi. Agnus Dei, vitoris peccata mundi. Agnus Dei, vitoris peccata mundi. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Oremus. Deus, qui salutis eterno, Beate Maria, Virginitate fecunda, umano generi premia prestidisti, Dicue questus, ut ipsam pro nobis intercede essentiamus, per quam eruimus filium tuum, octorem vitae suscipere, tecum vivite regna, unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Então,
Dá a volta, só favor, dá a volta. Deixa ficar. Deixa que ele. Está lá. O fraco aqui para o chão, se não não fosse com o Deus se vê a dar-te. É de humana saúde e samapa. Pois os plebentes é o tuam. Ut fratricus propinquis et benefactoribus nostris. Qui ex hoc saeculo transiere. Beata Maria semper virgine. Intercedente. Cum omnibus sanctis tuis. Ad perpetue beatitudinis consortium. Per venire concedes, per Christum Dominum nostrum. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Et omen nunc et in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui venit in saeculum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Terminamos agora. Terminamos agora a oração do Padre com São João Paulo II. Alegrai-vos, aleluia. Porque aquele que mereceste trazer em vosso seio, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Porque o Senhor ressuscitou, verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que encheste o mundo de alegria com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos que, pela intercessão da Virgem Maria, sua Mãe, alcancemos as alegrias da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dai-lhe, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da luz perpétua. Que as almas de todos os fiéis defuntos descansem em paz. Amém.
Bom dia, pastor Bando. António, não há novidade? Está quase. Está quase a levantar as águas. Amanhã. 102.2 Lisboa. A sua melhor companhia. É o sinal de Santa Cruz. Então, pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, Nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vindo, ó Santo Espírito, vindo, amor ardente, acendei na terra a vossa luz fulgente. Vindo, Pai dos pobres, na dor e aflições, vindo encher de gozo nossos corações. Benfeitor supremo, em todo momento, habitando em nós, sois nosso alento. Descanso na luta e na paz encanto. No calor sois brisa, conforto no pranto. Luz de santidade, que no céu ardeis, abrasai as almas dos vossos fiéis. Sem a vossa força e favor clemente, nada há no homem que seja inocente. Lavai nossas manchas, a aridez regai, sarai os enfermos e a todos salvai. Abrandai durezas para os caminhantes, animai os tristes, guiai os errantes. Vossos sete dons concedei à alma do quem vos confia. Virtude na vida, amparo na morte, no céu, alegria. Consagração ao Sagrado Coração de Jesus. Dulcíssimo Jesus, Redentor do género humano, lançai sobre nós, que humildemente estamos prostrados diante do vosso altar, os vossos olhares. Nós somos e queremos ser vossos. E a fim de podermos viver mais intimamente unidos a vós, cada um de nós se consagra espontaneamente neste dia ao vosso Sacratíssimo Coração. Muitos há que nunca vos conheceram. Muitos, desprezando os vossos mandamentos, vos renegaram. Beniginíssimo Jesus, tende piedade de uns e de outros e trazei-os todos ao vosso Sagrado Coração. Senhor, sede Rei, não somente dos fiéis que nunca de vós se afastaram, mas também dos filhos pródigos que vos abandonaram. Fazei que estes voltem quanto antes à casa paterna, para que não pereçam de miséria e de fome. Sede Rei dos que vivem no erro ou separados de vós pela discórdia. Trazei-os ao porto da verdade e à unidade da fé, a fim de que, em breve, haja um só rebanho e um só pastor. Senhor, conservai incólume a vossa Igreja e dá-lhe uma liberdade segura. Concedei ordem e paz a todos os povos. Fazei que de um polo ao outro do mundo ressoe uma só voz. Louvado seja o Coração Divino, que nos trouxe a salvação. Honra e glória a Ele, por todos os séculos dos séculos. Amém.
Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre. Os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna Mãe, Senhora Nossa. Ai, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. À vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas, ó Virgem gloriosa e bendita. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una Santa Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos, e a vinda do mundo que há de vir. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Oração a São José. Ó glorioso São José, modelo de todos os que se consagram ao trabalho, alcancei-me a graça de trabalhar com espírito de penitência, em expiação dos meus pecados, de trabalhar com consciência, pondo o cumprimento do meu dever acima das minhas naturais inclinações, de trabalhar com agradecimento e alegria, olhando como uma honra o poder de desenvolver, por meio do trabalho, os dons recebidos por Deus. Alcancei-me a graça de trabalhar com ordem, constância, intensidade e presença de Deus, sem jamais retroceder ante as dificuldades, de trabalhar acima de tudo, com pureza de intenção e desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos meus olhos todas as almas e as contas que prestarei a Deus do tempo perdido, das habilidades inutilizadas, do bem omitido e das estéreis vaidades em meus trabalhos, tão contrárias à obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo à vossa imitação, ao Patriarca São José. Este será o meu lema, na vida e na morte. Amém. Anjo da guarda, minha doce companhia, não me deixes só, pois eu me perderia. Ajudai-me a viver
como minha Mãe Maria. Amém. São Miguel Arcanjo, sede o nosso auxílio. No combate protegei-nos, no combate contra as armadilhas e ciladas do inimigo. Instante e humildemente pedimos que Deus impere. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Oração de São Bernardo, a Nossa Senhora. Lembrai-vos, ó Píssima Virgem Maria, que jamais te ouviu dizer que algum daqueles que têm recorrido à vossa proteção, implorando o vosso auxílio e reclamando o vosso socorro, fosse por vós desamparado. Animado, pois, com igual confiança, ó Virgem das Virgens, como a mãe recorro e de vós me valho, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Filho de Deus, mas dignai-vos de as ouvir propícia e me alcançar o que vos rogo. À vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Thank you.
Número 106 e transmite assim a partir das 4 da tarde o terço da Capelinha das Aparições no Santuário de Fátima. Uma transmissão em direto para o mundo e em comunhão com as restantes 81 rádios Maria espalhadas pelos 5 continentes. É desta forma como tem vindo a ser desde a sua primeira emissão, que assinala também 2 anos em Portugal. A Rádio Maria é uma rádio católica, é constituída como associação em cada país ao serviço da Igreja Católica. Rádio Mariana, em conformidade com a doutrina da Igreja, sustentada pelo voluntariado e providência dos donativos dos seus ouvintes, com 24 horas de emissão por dia, cultiva assim muito a participação dos seus ouvintes. A Rádio Maria Portugal tem sede em Lisboa, transmite em FM através da frequência 102.2 de Lisboa, 100.8 no Porto e em radiomaria.pt para o resto do mundo, bem como através da sua app Rádio Maria Play. Brevemente transmitirá também em FM desde Évora. Esta rádio, que é um presente de Nossa Senhora, tem a sua força, sem dúvida, no voluntariado, atualmente com 108 voluntários no nosso país, embora tenha uma pequena equipe editorial e administrativa que salvaguarda o seu funcionamento diário. A completar 2 anos de emissões, já tem assim na sua grelha pouco mais de meia centena de programas de formação cristã, humana e social. Portanto, caríssimo ouvinte, esperamos por si em Fátima, em terras de Nossa Senhora, para também nos poder conhecer, para poder visitar este espaço que é a nossa Rádio Maria. Na paróquia de Câmara de Lobos, na Diocese do Funchal, está a decorrer a Missão Mariana, dedicada à Nossa Senhora, levando assim a oração mariana pelos diversos sítios desta paróquia. Assim sendo, hoje o momento de oração chega a Palmeira, e amanhã ao Pé do Pico e de sexta-feira no Complexo Habitacional Nova Cidade. Hoje e amanhã continua o tríduo preparatório das festas do Senhor Santo Cristo dos Milagres na Diocese de Angra do Heroísmo, que tem assim como pregador o Padre José Júlio Rocha. Entretanto, a 11 de maio, amanhã portanto pelas 9 da noite, estreia o filme Teresa de Cristo no Teatro Micaelense, e ainda na sexta-feira, 12 de maio, haverá missa pelas 8 da manhã e 9 no Santuário do Senhor Santo Cristo dos Milagres. A nova edição da formação Acompanhar na Adaptação à Perda vai decorrer de forma online, via plataforma Zoom, nos dias 20 e 27 de maio e ainda a 17 de junho, sempre a partir das 10 da manhã. A formação terá como orientadora a psicóloga Filipa Miranda, da Ilha Terceira, com mestrado e experiência profissional nesta área e fundadora do projeto Renascer, Luto e Desenvolvimento Pessoal. A formação dirige-se a quantos realizam apoio aos enlutados nas mais diversas frentes e tem como objetivos dotar os formandos de
de competências básicas para trabalhar com os enlutados e esclarecer também diferentes conceitos de luto. Os principais conteúdos a trabalhar serão a escuta ativa, a comunicação assertiva, as competências pessoais e alguns conceitos ligados ao luto. Os interessados podem inscrever-se até dia 13 de maio. Mais informações no site da Diocese do Porto. A Diocese de Aveiro celebra esta sexta-feira, 12 de maio, a solenidade de Santa Joana de Baixo da Diocese e Cidade de Aveiro. O programa começa pelas 9:15 da manhã na Igreja de Jesus, com o compromisso de aias e cavaleiros e a investidura de novos irmãos. Pelas 10 da manhã na sede de Aveiro haverá a Eucaristia com cortejo litúrgico a partir da Igreja de Jesus. No fim da celebração terá lugar a romagem ao túmulo de Santa Joana e oração pró-canonização. A saída da Sé com procissão está marcada para as 4 da tarde. O ministro da Administração Interna, José Luís Carneiro, anunciou que o Governo da República vai assim investir no reforço de equipamentos nas forças de segurança nos Açores, com cerca de 20 milhões até 2026. A Confederação Nacional da Agricultura apela ao Governo para prolongar o prazo nas candidaturas ao Plano Estratégico da Política Agrícola Comum, sob pena de muitos agricultores acabarem desistir. Diz que o processo para o acesso aos apoios está a ser demasiado complicado e burocrático. O número de contribuintes beneficiários do regime fiscal associado ao programa Regressar ascendeu a 2.703, aumentando 178% face ao universo contemplado em 2019, segundo os dados divulgados pelo Ministério das Finanças. O Conselho de Segurança das Nações Unidas manifestou a sua profunda preocupação com a situação que se vive com a falta de segurança no Haiti e também a situação humanitária cada vez mais degradada e pediu que os agressores sejam assim levados à justiça. Os bancos cabo-verdianos vão poder levantar o sigilo bancário a pedido da administração tributária de clientes com dívidas fiscais à Segurança Social ou no âmbito de acordos internacionais, segundo a alteração que foi aprovada pelo Parlamento. As organizações não-governamentais timorenses manifestaram em Genebra preocupação relativamente à falta de programas que promovam a igualdade de género, a literacia jurídica das mulheres e os seus direitos à posse de terra, nomeadamente em Timor-Leste e também em São Tomé e Príncipe. As bibliotecas principais de Palmela, Pinhal Novo e Marateca propõem para os meses de maio reunir as demais atividades em família, com a hora do conto de famílias, de participação gratuita e com diversas abordagens lúdicas e pedagógicas. O que queres que te conte? Com leitura em voz alta, a partir de alguns álbuns ilustrados e os saquinhos dos contos, recursos lúdicos e didáticos para explorar as rotinas das crianças de forma criativa. Estão assim disponíveis para empréstimo. Mais informações em bibliotecas@cm-palmela.pt. O Programa Municipal Mexa Sem Palmela propõe este mês duas caminhadas desportivas no Parque Natural da Rábida. A primeira, dia 14, já a domingo, caminha-se do Moinho ao posto de Vigia e no dia 28, pelos aromas da Rábida. Atividades com início marcado para as 9 da manhã. O baile mensal de danças tradicionais do mundo na Biblioteca Municipal de Palmela vai decorrer este domingo, 14 de maio, a partir das 4 da tarde, com a animação musical dos Jarós, o grupo fundado em Madrid. Paulo da Maia abriu o procedimento concursal de recrutamento e seleção de técnicos do Programa de Atividades de Enriquecimento Curricular, as designadas AIEC, em regime de contrato de trabalho em instituições públicas e termo regulativo certo. Os interessados já podem enviar as candidaturas até ao término deste dia. A 7
organização do Festival Dias da Dança superou as expectativas ao longo de 13 dias, com espetáculos e outras atividades em 14 palcos e vários espaços públicos da cidade do Porto, Matosinhos e Gaia. Por isso mesmo, o Festival Dias da Dança regressa já em 2024, entre 23 de abril e 5 de maio. A Municipal de Santo Tirso avançou com a obra de requalificação dos espaços exteriores do Complexo Habitacional de São Martinho do Campo. A intervenção centrada na área do campo de jogos resulta de um investimento de cerca de 92 mil euros. E é assim o final para este informativo. Já de seguida pode rezar connosco para os laudos, começando assim o dia em oração. Depois pode escutar o Luz de Cada Dia. E às 8 da manhã chega mais um programa do Catecismo, porque é quarta-feira. Padre Luís Ferreira. Fique bem, bom dia. Thank you.
reze diariamente connosco e com o terço da Rádio Maria. Faça o seu pedido, ajude a Rádio Maria com cerca de 15 corações ou 10 corações. Para obter o seu terço da Rádio Maria, ligue para 210-730-000 entre as 9 e as 18 horas. Rádio Maria, a sua melhor companhia. Rádio Maria, a sua melhor companhia. Deus, vinde a nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Aleluia. Vós que testemunhastes a alegria de ver Cristo Jesus ressuscitado, anunciai que já nasceu o dia em que o homem é salvo do pecado. Levai a grande festa ao mundo inteiro. Proclamai às nações a boa nova. Em Cristo Jesus, em Cristo Deus e homem verdadeiro, a velha humanidade se renova. Chegam enfim os tempos gloriosos, exultam sobre a terra os altos montes, brilham no céu os astros jubilosos, cantam as águas nas alegres fontes. Cristo ressuscitou, venceu a morte, o seu corpo se envolve em luz divina. Eis o sol da esperança, eis o Deus forte, que nos liberta e que nos ilumina. A nova criação hoje começa, jamais triunfará o vil pecado. O Senhor nos cumpriu sua promessa, no sangue do Cordeiro Imaculado. Em vós, Senhor, está a fonte da vida. Aleluia! A maldade falou ímpio no seu coração. A seus olhos não existe o temor de Deus, mas a si próprio se ilude, para não descobrir nem odiar a sua iniquidade. As palavras da sua boca são más e enganosas, deixou de pensar com sensatez e de fazer o bem. Em seu leito maquina a iniquidade, anda pelo mau caminho e não se afasta do mal. Senhor, até aos céus se eleva a vossa bondade, e até às nuvens a vossa fidelidade. A vossa justiça é como os montes altíssimos, os vossos juízos são como um abismo profundo. Senhor, vós salvais os homens e os animais. Como é admirável, ó Deus, a vossa bondade. À sombra das vossas asas se refugiam os homens. Podem saciar-se da abundância da vossa casa, e vós os inebriais com a torrente das vossas delícias. Em vós está a fonte da vida, e é na vossa luz que vemos a luz. Conservai a vossa bondade aos que vos conhecem, e a vossa justiça aos homens retos de coração. Não me calquem os pés do orgulhoso, nem me afugente a mão do ímpio. Sucumbiram os que praticavam a iniquidade, e abatidos não podem levantar-se. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Em vós, Senhor, está a fonte da vida. Aleluia. Enviais, Senhor, o vosso Espírito e renovais a face da terra. Aleluia. Louvai o Senhor ao som de tamborins, cantai ao Senhor ao som da cítara. Cantai ao Senhor um cântico novo, exaltai e invocai o seu nome. O Senhor põe-se à guerra, ergueu a tenda no meio do seu povo, livrou-me das mãos dos que me perseguiam. Cantai ao Senhor um novo hino,
Senhor, vós sois grande, glorioso e invencível. Todas as criaturas vos sirvam, porque à vossa palavra todas as coisas foram feitas. Enviastes o vosso Espírito e tudo foi criado. Nada poderá resistir à vossa palavra. Com as águas, ruíram as montanhas pela base e os rochedos fundiriam como cera na vossa presença. Mas àqueles que vos temem, serei sempre favorável. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Enviais, Senhor, o vosso Espírito e renovais a face da terra. Aleluia. É Rei do Universo. Cantai hinos ao Senhor. Aleluia. Povos todos, batei palmas. Aclamai a Deus com brados de alegria. Porque o Senhor, o Altíssimo, é terrível, o Rei soberano de toda a terra. Submeteu os povos à nossa obediência e pôs as nações a nossos pés. Para nós escolheu a nossa esperança, a nossa herança. Glória de Jacó por ele amado. Deus subiu entre aclamações, o Senhor subiu ao som da trombeta. Cantai hinos a Deus, cantai. Cantai hinos ao nosso Rei, cantai. Deus é Rei do Universo. Cantai os hinos mais belos. Deus reina sobre os povos. Deus está sentado no trono sagrado. Reuniram-se os príncipes dos povos ao povo do Deus de Abraão. Porque a Deus pertencem os poderes da terra. Ele está acima de todas as coisas. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Deus é Rei do Universo. Cantai hinos ao Senhor. Aleluia. Se morremos com Cristo, acreditamos que também com Ele viveremos, sabendo que uma vez ressuscitados os mortos, Cristo já não pode morrer, a morte já não tem domínio sobre Ele. Porque na morte que sofreu, Cristo morreu pelo pecado de uma vez para sempre. Mas a sua vida é uma vida para Deus. Assim vós também, considerai-vos mortos para o pecado e vivos para Deus em Cristo Jesus. O Senhor ressuscitou do sepulcro, aleluia, aleluia. O Senhor ressuscitou do sepulcro, aleluia, aleluia. Ele por nós foi cravado na cruz, aleluia, aleluia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Senhor ressuscitou do sepulcro, aleluia, aleluia. Aleluia. E vós sois os meus ramos. Aleluia. Bendito o Senhor Deus de Israel, que visitou e redimiu o seu povo e nos deu um Salvador poderoso na casa de David, seu servo, conforme prometeu pela boca dos seus santos, os profetas dos tempos antigos, para nos libertar dos nossos inimigos e das mãos daqueles que nos odeiam, para mostrar a sua misericórdia a favor dos nossos pais, recordando a sua sagrada aliança e o juramento que fizera a Abraão, nosso pai, que nos havia de conceder esta graça, de o servirmos um dia sem temor, livres das mãos dos nossos inimigos, em santidade e justiça na sua presença, todos os dias da nossa vida. E tu, menino, serás chamado profeta do Altíssimo, porque irás à sua frente a preparar os seus caminhos, para dar a conhecer ao seu povo a salvação, pela remissão dos seus pecados. Graças ao coração misericordioso do nosso Deus, que das alturas nos visita como sol nascente,
para iluminar os que jazem nas trevas e na sombra da morte, e dirigir os nossos passos no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Eu sou a videira, aleluia, e vós sois os meus ramos, aleluia. Oremos a Cristo Jesus, que se entregou à morte pelos nossos pecados e ressuscitou para nossa justificação, e aclamemo-lo dizendo: pela vossa ressurreição, salvai-nos, Senhor. Jesus Cristo, nosso Salvador, que ressuscitando de entre os mortos nos restituístes a esperança da vida imortal, santificai neste dia os nossos corações com a graça do Espírito Santo. Pela vossa ressurreição, salvai-nos, Senhor. Vós que viveis e reinais gloriosamente na Assembleia dos Anjos e dos Santos, recebei a adoração que vos prestamos em espírito e verdade neste tempo santo da ressurreição. Pela vossa ressurreição, salvai-nos, Senhor. Senhor Jesus Cristo, salvai-nos e derramai a vossa misericórdia sobre o povo que vive na esperança da ressurreição e conservai-nos, hoje e sempre, livres de todo o mal. Pela vossa ressurreição, salvai-nos, Senhor. Cristo, Rei da Glória e nossa vida, reuni todos os fiéis na alegria que não tem fim, quando vierdes no último dia manifestar ao mundo a glória do vosso poder eterno. Pela vossa ressurreição, salvai-nos, Senhor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor Pai Santo, que amais a inocência e restituís aos que a perderam, dirigi para vós os corações dos vossos servos, para que vivam sempre na luz da vossa verdade, aqueles que libertastes das trevas do erro. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduz à vida eterna. Amém.